Quando encontrar alguém e esse alguém fizer o seu coração parar de funcionar por alguns segundos, preste atenção. Pode ser a pessoa mais importante da sua vida. Se os olhares se cruzarem neste momento, houver o mesmo brilho intenso entre eles, fique alerta. Pode ser a pessoa que você está esperando desde o dia em que você nasceu. Se o toque dos lábios for intenso, se o beijo for apaixonante, e mais uma vez os seus olhos se encherem d'água, assim como agora, neste momento perceba, existe algo mágico entre vocês. Se o primeiro e o último pensamento do seu dia for essa pessoa, se a vontade de ficar junto dá aquele aperto no coração, simplesmente agradeça. Vocês ganharam um presente divino e esse presente é o amor. Cultive. Prospere. Sai um pouquinho do altar, que essa foto só saia só de vocês dois. Que ao poder a mim concebido hoje, eu tenho a honra e o prazer de declarar vocês marido e mulher. Então, meu querido, dá um beijão bem lindo nela, que agora ela é sua esposa. E vocês podem fazer muito barulho porque eles merecem. Coisa grandiosa. Família são os meus amigos. Família é o Dick. Pois é. Família são todas as pessoas que vão falar pra mim. Família é uma palavra que não tem uma extensão, na verdade. Não se divirtam hoje. Faça que essa grande família que vocês tenham marque pra sempre. Fala, cara, esse homem sabe fazer festa, mas o casamento dele foi fora da casinha. É isso aí. Você não derruba tudo, mas se divirtam. E no final é verdade, ele virou pra mim e falou: hoje eu quero que saia todo mundo carregado do meu casamento. Ele falou que as festas na casa dele são famosas por isso. Party all the time.